Aqui, ó, estamos aqui em pleno Delfinão, no intervalo do jogo, um para o Guaraí, um para o Imagine. E uma, o que fica legal aqui são as mensagens aqui, ó, do Colégio Estadual Kerlina Torres. Está comemorando também aqui hoje o Dia da Consciência Negra. Eu quero ver a galera que estendeu aqui a faixa aqui, Paulo Henrique. Vamos chegar aqui. Que são os alunos, professores aqui do Kerlina. Falar aqui com a professora Nívia. Professora Nívia, né? É um movimento aqui em homenagem à conscientização negra, né? Amanhã comemora-se aí o Dia Nacional da Consciência Negra. E nós tivemos atividades hoje na escola, durante a manhã. E agora à tarde nós resolvemos aproveitar esse momento para homenagear a dedicação dos nossos jogadores e também estimular o combate ao racismo no esporte também. É isso daí, ó. O Colégio Kerlina Torres, né, também está firme nessa data, uma data muito importante, conscientização negra. Os alunos estão aqui juntamente com os professores. E hoje foram as atividades, e como é que vai ser a semana aí? Não, a semana vai ser uma semana de debates, né, cada professor na sua sala de aula. E no próximo sábado nós vamos estar desenvolvendo um dia de leituras com temas voltados exclusivamente para o estudo da África. E vendo a contribuição do povo africano para a formação da sociedade brasileira. É isso daí. Parabéns aí pelo projeto. Mas tem uma galera animada aqui nesse canto bem aqui, ó, fazendo um pagode aqui. Vamos ver, conferir que negócio é esse daqui. Joga bola, jogador! Jogador do Guaraí! Guaraí, isso aqui é craque! E quando pega um time, só volta pra golear! Meu amigo, toda partida de futebol tem que ter essa alegria aqui com a galera bem aqui. Eu vou conversar aqui, que certamente deve ser o líder aqui do pagode aqui, né, meu amigo? E aí, como é que é o movimento aqui? A banda aqui faz muito show aí pela vida aí? Como é que é? Faz não. Tamo na agenda aí, né? Quiser marcar com... Aqui, decidiu juntar a galera e dar aquela força pro time do Guaraí, não foi? Pois é, viemos hoje aqui pra prestigiar o nosso time aqui, Guaraí, hoje aqui. Passando por um momento difícil. Último jogo, tá? Mas a alegria nunca... Que nunca perde aqui entre os amigos aqui, ó. A resenha aqui, a união aqui é garantida. É isso, bom. Isso daí que tá, tem que estar presente aqui no estádio Delfinão. A galera tem que vir, tem que fazer a festa. E continua a festa aí, meu irmão. Valeu, vai, puxa aí. É isso aí, com essa alegria bem aqui, a gente vai pro segundo tempo e com certeza com mais energia. Vamos meter aí uns dois gols depois desse pagode aqui, porque agora o time vai animar. Vamos ficar com imagens aí do segundo tempo.